mamãe. Ei, Clementia! Bem, foi um pote ao meu monacho. O de marrua. E tia, e? Bem, eu roubo fraba, tia. Algo fraba, uso o bem na tia. Tia, good morning. Good afternoon. Na good evening. Na no fancy me sobe cadê? Meu mal achi. Meu mal aha. Meu mal acho. Nakeeyat Ramani. Wow, wow, wow.